Confirmado. O refém foi localizado. Faltam 10 segundos. 5 segundos. Refém à vista. Drone a todo vapor. Resta um agente das forças inimigas. Afastar da zona de explosão. Carga especial, manter distância. Inimigos neutralizados. Aliados venceram. Fortifique a sala. Você precisa manter o refém seguro. Passem as placas para os colegas. Capacho de boas-vindas pronto. Colocando o tapete de boas-vindas. Segundos restantes. Só mais 5 segundos. Instalando! Refém não localizado. Eu cuido da porta! Você entrou no controlada. Sai agora mesmo. Reforma o carregador!
continuar nessa área, os inimigos te detectarão. Agente aliado. Resta um inimigo. Aliados eliminados. Falha na missão. Precisamos encontrar o refém. Confirmado. O refém foi localizado. Segundos para inserção. 5 segundos para inserção. Refém encontrado. Drone ativado. Drone pronto para ação.
eliminados. Missão aliada bem sucedida. Proteja o refém. Fortifique a sala. Preparando proteção contra balas. Cardíaco ativado! Explosivo C4 remoto. Sensor preparado. Resta um inimigo. Vitória aliada. Todos os inimigos foram eliminados.